Graças a Deus, ontem colhemos amora gigante, amora portuguesa, e hoje colheremos novamente. Vejamos só, três grandes amoras ali, além das amoras que estão aí chegando. Ali tem um monte naquele galho, aqui tem mais amora, e assim as amoras vão crescendo e se desenvolvendo. Aqui nós temos mais amoras. Várias e várias e várias mesmo. E vamos colher as três amoras. Aqui estão elas. São bem grandes. Vejam só que bênção. São amoras bem grandes mesmo. Esta é a produção da amora gigante, da horta pura e simples. Que o Senhor e Salvador Jesus Cristo abençoe as vossas vidas e famílias.